Primeiro rolê de 2022, rapaz. Tem umas 10 pessoas aqui, uns 3 Shermans, um V11, tem uns 3 16X, tem um 18XL, tunadaço do David. Tunadaço. Fibra de carbono e tudo. E pra variar, tá uma puta nuvem de corno. Vai chover pra cacete. Tá tentando fugir dessa nuvem. Não vai chover. O que que te garante? A gente tá indo pro claro, pra luz. Ah, pô. E tá pingando! Tá pingando! Que pariu, eu vou me molhar inteiro, rapaz. E parece que já choveu aqui, hein? Tá pingando! Tá pingando! Vai, alguém aí trouxe capa de chuva? Não. Agora vamos se abrigar aí, porque não vai rolar não. Vou me abrigar aqui, rapaz. Fosse combinado, mano. Né? Demorou pra chegar na luz. Eu acho que a galera tá tomando a chuva ali, Alberto. Eu acho. Galera, não. Olha a cara deles de quem tá tomando chuva. Eu acho que tá muito agradável. Uma banda alma ali, ó, pra 2022. É, isso aí, rapaz. Não que seja uma boa coisa. Mas que pariu de tempo de corno, viu? Que pariu de tempo de corno. Mas é só aqui lá, não tô te vendo, não. Não? Tá bom. Fala aí, mano. É, a gente ia, mano. Eu falei que ia chover porque a minha esperança era chegar no ar. Qual é a situação? Ah, né? Também molhadinho, mas acho que passa rápido, não é possível. Sabe como é? Será? É, que lazer de paulista é ir pro shopping, né, rapaz? Olha que situação. Já que estamos aqui, né? É, isso aí, rapaz. Né, bicho? Esperar a mãe natureza contribuir com a gente, São Pedro. Dá um agrado pra nós aí, né? Cara, olha a situação. Isso porque tá, a gente falou de sair. A gente vai andar. Né? O Pedrão tá abençoando a pista que a gente vai andar. Por aí, abençoar não seria a palavra que eu usaria, né? Mas enfim. Dia 2 de janeiro de 2022. A gente tem que ter um pensamento positivo. Tá, eu tendo a concordar com você, mas o meu espírito não tá seguindo, não. Eu tô achando isso aqui. É, ele tá achando mal, né? Porque assim, a gente tá em ressaca é foda, cara. Tudo fica ruim, né, Alberto? É, eu não sei. Eu tô aqui numa situação toda cagada aqui. Roberto, nesse lance de ressaca, você pode perguntar pro Roger, que passou a noite assistindo o filme. Você viu? Roger, você podia estar fazendo o que agora? Podia estar dormindo, né? São 4 da tarde, cara. Como assim? Velho, 4 da tarde num domingo. Podia estar acordando agora, acordei cedo pra pegar a chuva. Toma um café aí, ó. Faz igual o David, pô. Aí, ó. Café da manhã já, e vai acordar. Uma cervejinha, acho que é mais meu café da manhã. Olha, eu queria dizer que a gente tá aqui já faz 2 horas e meia. Já são 9 da noite, mas não parece. Brincadeira, é 4h25, a gente tá aqui há 10 minutos. Aqui o efeito da relatividade de Einstein diz que é muito mais demorado sentar num fogão quente do que fazer uma coisa que você gosta, mesmo que por um breve momento. Olha as costas. Peixe isso aqui, aliás, tá pra peixe. Era pra ser um rolê, como qualquer outro. Primeiro de 2022. Estamos aqui, defesa da Vinterferi. Acho que eu vou no boteco ali tomar um café, cara, porque vai demorar. Tá? Ainda bem que o Adler, em sua genialidade, viu que tinha um todo disponível e baixou pra gente. Olha, a situação é a seguinte, a gente se abrigou no shopping aqui porque é o refúgio do paulistano médio, o shopping. Quando tudo tá ruim, é o refúgio do paulistano, meus amigos. Lá fora tá caindo canivete, tá chovendo pra c... Dia 2 de janeiro de 2022, primeiro rolê do ano, ó...
Oi. Não pode filmar. Ah, tá bom, vou parar. Como a gente tentou praticar esporte. Certo. Tentamos andar de mono. Certo. Né? Congregar aqui com os amigos, com os irmãos. Exato. Mas São Pedro nos mandou para esse santo lugar. Teremos que usufruir do elixir que desde os monges beneditinos do alto do Himalaia, cegos virgens, nos trouxeram a beber um pouquinho da cevada, suco de cevada. Eu assino todo esse depoimento porque a gente tentou ser saudável e mais uma vez a vida conspira contra a gente. Porque o Adler vai beber álcool. Certeza. Não tem álcool, é natural. É cevada. É suco de cevada. Suco de cevada. Os monges beneditinos. Do alto do Himalaia. Do alto do Himalaia, cegos e virgens. Pode tomar. É isso aí, gente. A gente tentou, mas não. Bom, meus amigos, parou de chover. Ficamos 3 horas dentro do shopping Santa Cruz. Tá de noite, não tá pegando mais foco direito nesse celular, muito bom. E o shopping é extremamente difícil de acessar. 2 lances de escada logo de cara, sem rampa. Mas estamos aqui firmes e fortes, vendo se vai rolar, vai continuar ou não o primeiro rolê de 2022. Sim, eu estou falando cozinho, foi. Meninos e meninas. Menines. Que nem um maldito psicopata. É isso aí. Ah, parou de chover, tá bom pra andar, viu? Não tá muito frio, não tá muito quente. Não tá ventando muito. O Roger está atrás tocando um metal pesado no seu monstro. E pra variar, esse celular não faz foco à noite, mas a vida é dura. Bora! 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 É sem álcool isso aí, né? Claro que não, velho! Bom, eu acho que agora está gravando porque eu desliguei anteriormente e achei que ainda estava gravando, mas não estava gravando, então fiquei meia hora segurando o celular. Segurando igual cebolinha agora, hein? Ficou bom, hein? Nossa, tá difícil, hein? Segurando o celular em vão, dado que ele não estava gravando. Estamos agora, pra variar, na Berrini. Aqui parece que choveu pra porque tava tudo cheio de galhos num trecho ali atrás, no chão. Estamos vendo baratinhas correndo desesperadas em busca de abrigo depois desse dilúvio que caiu na capital paulista. Aliás, que tá chovendo já faz uns 4 dias seguidos nessa E hoje que é o primeiro rolê de 2022. 2 do 1 de 2-2, dois patinhos na lagoa. A gente vai lá na Ponte Laguna, que é o tradicional ponte monociclístico depois da Paulista. E por que que é lá? Porque eu já manifestei anteriormente, tem uma ciclovia muito boa que tá margeando a marginal do Rio Pinheiros, então é bem legal de andar lá. Agora é mais ou menos 8 da noite, amanhã é segunda-feira, voltar pro trabalho, aquela alegria sem fim. 23 graus, mostra o relógio do Faustão. Mas ficou bom os reparos aqui, viu? Eles trocaram as placas, antes estava caído, ficou bom. Eu nem sei se tá pegando foco isso aqui, tá com foco. Preciso arrumar um celular urgente. Então é isso, meus amigos. Estamos aqui, firmes e fortes, curtindo a primeira noite monociclística de 2022. Nossa, quase que eu bato no poste agora, que eu ia virar o celular para dar tchau para vocês. Então, boa noite pra todo mundo, já boa que noite, você tá aí, acabado. Pessoal. Vou dormir, né? Tô acabado. É isso aí, o rolê foi bem meia boca hoje por causa da chuva. E agora a gente tá voltando pra casa, deve ser umas 9 horas da noite. Amanhã é segunda-feira, dia de trabalho. E aposto que vai abrir um sol da porque é justo segunda-feira e a gente vai ficar o dia inteiro enfurnado em casa, tendo que trabalhar.